My captain is dead. Tell King Manuel that the red blood of Francisco de Almeida, conqueror of the Indies, stains a white beach at the edge of his empire. After braving Spanish knights, Berber horsemen, and Indian elephants, it was the king who lost faith and the devoted servant took his life's breath. Lies they whispered in our king's ear. They called Dom Francisco mad with lust for power, riches, and glory. Those jackals. Those men who had never set foot on a swaying caravel in a monsoon or felt the heat of the African sun sting upon a reddened neck. Was not my captain's devotion measured in the sweat and blood he poured across three continents and three oceans? I was a boy when the battlefield of Toro birthed the legend of Dom Francisco. While the last of the Moors held in Granada, the Christian kingdoms of Iberia warred for the throne of Castile. King Henry had died, leaving his kingdom to his daughter Juana, wife of King Afonso of Portugal. The union of the two lands was celebrated in our country, but for the ambition of a queen, it was not to be. Queen Juana's 25-year-old aunt, Isabella, sought the throne for herself. Her powerful husband, the King of Aragon, led his army into Castile, who seized the crown for his wife and unites that kingdom with his own. The armies of Aragon and Portugal met near the city of Toro to decide the fate of three kingdoms. Francisco, my father's army is broken, and the Aragonese approach Toro. We must defend the city, São Jorge! Atacar! We cannot hide in Toro like rats. Our enemies have three camps between here and Zamora that we must destroy. We have few men, but many soldiers are hiding in the wilderness. If Prince Juan goes to them, they will find their courage. Correto. Sim. Farei, Luen. The soldiers report the Duke of Alba and Cardinal Mendoza are patrolling nearby. Correto. Capturing them would fetch a large ransom.
Ao seu dispor. Farei-lo ei. Entendido. Sim. Farei o way. Entendido. Sim. Entendido. Farei o way. Entendido. Sim. Farei o way. Entendido. Farei o way. Sim. Farei o way. Sim. Entendido. Farei o way. Ao seu Sim. dispor. Entendido. Farei o way. Quais são as Farei vossas ordens? Correto. Sim. Sim. Ir-me. Farei o way. Ir-me. Farei o way. Correto. Sim. Ir-me. Ao seu dispor. Capturing the Duke of Alba has fetched us a sizable ransom. Quais são as vossas ordens? Sim, farei o é. Por Deus. Quais são Correto. As ordens? Farei o rei ao seu dispor. Por Deus, sim. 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 Seu dispor. Entendido. Sim. Farei-lo, é. Ir-me-ei. Sim.
Farei-lo-é. Sim, correto. Quais são as ordens? Correto. Sim, farei-lo-é. Ao seu dispor. Correto. Quais são as ordens? Ordi. Quais são as ordens? Sim, ordi. Correto. Ir-me-é. Farei-lo-é. Correto. Sim, ir-me-é. Ao seu dispor. Sim, ordi. Ir-me-é. Quais são as vossas ordens? Avançar! Sim! Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor! Sim! Sim! Farei-lo-é! Quais são as vossas ordens? As armas! Parei. Sim! Atacar! Ao seu dispor! Avançar! Seu dispor! Entendi. Atacar! Remain! Fight for Portugal and Castile! Entendido. Farei-lo-é. Sim. Entendido. As armas. Farei do bem. Sim. Avançar. Sim.
Entendido. Sim, farei-lo. Entendido. Sim. Farei-lo. Entendido. Sim. Farei-lo. Entendido. Farei-lo. Ao seu dispor. Farei-lo. Sim. Quais são as armas, jovens? Quais são as armas? Sim. Mendoza pays us well to spare his life. Aragon is almost defeated. Only one cap remains. Ao seu dispor.
Avançar! Sim, sim, entendido. Parem, avançar! Avançar! Atacar! Ordens. Sim, as armas! Avançar! As armas! Avançar! As armas! Curtir, sim, farei. Sim, avançar! Sim, correto. Farei, correto. Quais são as bombas? Atacar! Quais são as bombas? Isbe. Curtir, sim, farei. Seu despido. Para ele. Curtir. As armas. Sim. Quais são? Avançar. As ordens. Sim. Atacar. Thank you.
seu dispor. Farei o way. Ao seu dispor. Avançar. Quais são as ordens? Victory over Aragon, but do not rest, men. The treacherous followers of Isabella still divide Zamora. See. Quais as vossas ordens? Olá! Sim! Farei-lo em cortar madeira. Sim! As armas! Quais são as Entendido. Vossas ordens? Farei do way. Ao seu dispor. Sim. Sim. Farei do way. Ao seu dispor. Ir-me. Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Entendi, sim. Entendido. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Quais são as Atacar. Vossas ordens? Ao seu dispor. Sim, farei do way. Sim, as armas! Quais são Entendido. As vossas ordens? Sim! Ao seu Farei do way! Avançar! Sim, entendido! Quais são as armas? Vossas ordens? Sim. Sim. Construir. Estou pronto. Construir. Quais as vossas ordens? Construir. Olá. Construir. Estou pronto. Construir. Sim. Construir. Por Deus. Sim.
Farei-lo. Ao seu dispor. Sim. Atacar. Farei-lo way. Entendido. Avançar. Farei-lo way. Sim. As armas. Atacar. Entendido. Farei-lo way. Avançar. Entendido. Sim. Entendido. Farei-lo way. As armas. Quais são as ordens? Ir-me. Sim. Farei-lo. Ir-me. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Entendido. Avançar. Sim. Sim. Farei-lo way. Quais são as Entendido. Vossas ordens? Sim. Ao seu dispor. Farei-lo way. Sim. Thank you.
Quais as vossas ordens? Construir. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Estou pronto. Cortar madeira. Cortar madeira. Quais são as vossas ordens? Sim. Sim. Ao seu dispor. Sim. Farei-lo é. Entendido. Farei-lo é. Entendido. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Sim. Sim. Entendido. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Farei-lo é. Olá. Sim. Cortar madeira. Olá. Olá. Construir. Quais as vossas construir ordens? Minerar. Estou pronto. Cortar madeira. Sim. Sim. Quais são as vossas ordens? Entendido. Ao seu dispor. Sim. Quais são as vossas ordens? Entendido. Ao seu dispor. Sim. Sim. Quais são farei-lo as vossas ao seu dispor. Entendido. Farei-lo é. Sim. Sim. Entendido. Quais são as sim. vossas ordens? Sim. Entendido. Farei-lo é. Ao seu dispor. Entendido. Sim. Quais são as vossas ao seu farei-lo é. Sim. Sim. Quais são entendido. As vossas farei-lo ordens? Entendido. É. Entendido. Farei-lo é. Sim. Farei-lo é. Entendido. Sim. Farei-lo é. Atacar. Sim. Minerar. Ao seu dispor. Avançar. As armas. Quais são? Farei do atacar. Entendido. Farei do ué. As armas. Avançar. Estou pronto. Construir, construir. Quais são as vossas armas?
Ao seu dispor. Sim, entendi. Ao seu dispor. Sim. Entendi. Atacar. Sim. Parem o way. As armas. Quais são as vossas ordens? Atacar. Sim, ao seu dispor. As armas. Quais são as vossas ordens? Avançar. Sim. Atacar! Quais são as vossas ordens? Entendi. Ao seu dispor. Sim. Parei. Quais são as ordens? Parei o way. Sim, as armas. Ao seu dispor.
Estou pronto. Zamora is freed from the Isabelistas. We have stolen victory from certain defeat. Despite the successes of Don Francisco and Prince Juan, the Battle of Toro was indecisive. After 3 more years of war, a compromise was reached. Isabella was crowned Queen of Castile, joining that kingdom with Aragon into a unified Spain. In exchange, the wise King Afonso, attuned to the changing times, received Spanish assurances that the African coast and the waters and lands to the east were a Portuguese dominion.